mais conhecida como a marca de carros preferida do presidente Mao Tse-tung e ainda mais popular entre os elites do Partido Comunista Chinês, a HS sofreu uma transformação profunda nos últimos anos. Enquanto o clássico IHS CA770 vive através do estilo retrô IHS H5, a marca lançou veículos modernos com designer bem atraentes mais recentes, especialmente depois de recrutar o ex-diretor de design da Rolls-Royce, Gilles Taylor, em 2018. Um desses modelos é o IHS9, um SUV de luxo totalmente elétrico que o IHS escolheu para abrir sua expansão europeia, lançando-o na Noruega. A montadora chinesa afirma que já tem mais de 500 pedidos para seu SUV elétrico no país escandinavo, líder europeu em adoção de veículos elétricos. O SUV elétrico está disponível com duas opções de baterias na Noruega, 429 cavalos no modelo de entrada Comfort e 405 kW. 543 cavalos nas variantes Premium e Exclusive de equipado com a bateria maior. Nas versões mais potentes, acelerar de 0 a 100 km/h leva 4,9 segundos e a velocidade máxima é limitada a 200 km/h. O IHS chegará às lojas norueguesas em dezembro. No futuro, a IHS planeja lançar outros SUVs e sedãs pequenos e médios para a Noruega e mais alguns países europeus. Se você ficou até o final desse vídeo e gostou desse conteúdo, já deixa seu like, se inscreva no nosso canal, aciona as notificações para vocês não perderem nenhum vídeo postados aqui. Aproveitem, compartilhem esse vídeo também, combinado? Então, até o próximo vídeo!